bem-vindos ao Espaço Mais Vida. Hoje temos o prazer de receber nos estúdio a seleção de atletas com deficiência da província de Maputo que estiveram na 14ª edição do Festival Nacional dos Jogos Desportivos Escolar Manica 2019, a quem vamos conversar sobretudo do balanço desta edição. Professor Manuel Gruda, que é o responsável, não é, dos atletas, neste caso atletas com deficiência visual e não só, com deficiência auditiva, que aliás hoje não estão cá, mas vamos também conversar com atletas com deficiência visual e na modalidade de atletismo. Professor, conta-nos um pouco qual é o balanço que faz desta edição do Festival Nacional dos Jogos Desportivos Escolar. Primeiro agradecer o convite que nos foi formulado. E cá estamos, exatamente, a representar a província de Maputo, mais concretamente a modalidade de atletismo, para os PCDs, os atletas especiais. Dizer que a preparação para esses atletas foi um bocado difícil, porque primeiramente vínhamos trabalhando apenas com atletas surdo-mudos. Então já estamos a trabalhar com eles desde 2009, mas a introdução dos atletas com deficiência visual para este ano foi um bocado difícil, porque foi no mês de abril, e já não foi fácil. Mas trabalhamos em coordenação com colegas das outras escolas, conseguimos identificar exatamente os atletas e que passaram por vários exames e foram pré-selecionados e selecionamos os melhores que foram representar a província de Maputo de uma melhor forma. Obrigado, professor. Armindo, conta-nos um pouco, é a sua primeira vez a participar nesta edição, aliás, todos os atletas é a primeira vez. Como que foi a experiência? A experiência foi muito boa porque conheci vários lugares históricos. Foi muito bom ter ganhado 3 medalhas para mim. Sim. E temos também a Cirina Daúdes, ganhou também 3 medalhas. Como é que foi? Podes nos contar um pouco como é que foi, como é que conseguiu essas vitórias? Foi muito bom, foi uma experiência única, nunca tinha participado em jogos escolares, foi a minha primeira vez. Abinício, tiveste pela primeira vez nos jogos escolares, como é que foi a experiência, além do âmbito desportivo, cultural, o que achou desta edição do jogo escolar? Foi muito bom e gostei muito, treinei muito para conseguir as 2 medalhas e tudo necessita de treinos. E vai continuar a praticar o atletismo? Sim, vou continuar. Sim. E professor, como é que é trabalhar com os PCDs, caso atletas com deficiência, neste caso atletas com deficiência visual e atletas com deficiência auditiva? Requer muita, muita paciência, muita concentração, porque é um bocado mais delicado e chato trabalhar com atletas especiais. E, ao exemplo concreto dos atletas surdos, são muito exigentes. São muito exigentes, diferentemente dos que têm a deficiência visual, que a um dado momento percebe aquilo que são as exigências exatamente do treinamento, assim como da própria competição. Diferentemente dos surdos. Os surdos, a um dado momento, temos que explicar exatamente quais são os critérios de cada competição. Porque a um dado momento, recordo uma vez, entrei em choques com um dos meus atletas, queria entrar em uma prova que ele, naquele momento, não poderia competir, devido ao escalão unitário dele. Entramos em queira, mas é um bocado chato trabalhar com eles. Mas... Em relação aos surdos, professor, como é que tem sido a comunicação? Já entende um pouco de língua de sinais? Falo com eles de língua de sinais e eles, a um dado momento, corrigem-me. Porque tivemos uma capacitação, o Ministério deu uma capacitação da língua de sinais já há um bom tempo e a cada dia que vou conversando com eles vou aprendendo novos termos também. O jogo escolar foi um momento ímpar, não é, para muitos jovens que estiveram lá e para os jovens com deficiência, neste caso, e para vocês. Como é que olha que o desporto adaptado a nível da escola é praticado? Achas que nas escolas as pessoas com deficiência são dadas oportunidades para praticar o desporto? Sim, eles são dadas oportunidades, mas nem lá tanto, porque na minha escola tinha praticamente quase 3 pessoas e não estiveram cá comigo. Eram pessoas com deficiência visual? Sim. E se não tinham talentos como Armindo ou não? Não, eles não tinham talento. E um minuto em cada um de vocês, dizerem últimas considerações. Só mandar um forte abraço para a minha família que tem me ajudado muito e que tem me incentivado a dizer que não desista. Sim. Agradecer a toda a minha família que me apoiou
nos momentos difíceis e que me incentivou a não desistir. Mandar um forte abraço para a minha família e meu mister. Para terminar, dizer que com esses campeões que eu trouxe lá de Manica, a ideia de mesmo conseguir prosseguir com eles, é com muita pena que o Armindo e a Serena já estão fora da idade para 2021, provavelmente. Uhum. Mas o Benício ainda tem a possibilidade de participar do próximo festival. Exato. Então vamos trabalhar para que a gente possa, no próximo festival, fazer o melhor de nós. Uhum. E nesse instante, estamos na tentativa de formação de um núcleo exatamente para atletas portadores de deficiência lá para as bandas da Matola. E desde já apelar também a quem pode nos dar a mão para que nós possamos exatamente formar campeões nessa vertente de portadores de deficiência. Zé, foi assim que nós conversamos com os atletas, os campeões, neste caso, que deram todo o gás na 14ª edição do Festival Nacional dos Jogos Desportivos Escolares Manica 2019. São atletas com deficiência da província de Maputo, não é? Eu acho que o meu amigo telespectador notou que trouxeram cá medalhas para a província. Para si que esteve na nossa companhia, o nosso muito obrigado pela sua audiência e preferência. Nós voltamos daqui a 7 dias. Até lá.